E aí pessoal, bem-vindos ao Ranked Match do Tekken Revolution de novo com o seu amigo Denner. Vamos lá, Denner. Já tá no char porque eu tava jogando agora. Aliás, não tava, né? Eu fui jogar. Deu new challenge, deu erro no negócio e blá blá blá. Então cortei essa parte. Então vamos começar do zero. Nem sei a lutar, né? Vai pegar bujão, sai. Caraca, não tá saindo. Aí. Ah. Oh, qual que é o problema? Caraca, tô ruim. Deu nem tinha nem rapidão, certo? Demais, né? Porque é domingo agora, tô gravando. Meio-dia, que é que é. Aí o cara puxou o cabo, sei lá, a mãe dele ligou pra ele almoçar. Ou a mulher, né, a brincar, quando ele guarda isso aí. A mulher é tipo mãe quando o cara tá jogando, tá ligado? Vem comer, porra! Sabe desse jogo aí? Tá bom, mãe, não sou sua mãe, sou sua mulher. Eu tô brincadinho, eu mesmo. Tadinho. Aí. Demorou muito, um minutinho. Deu tempo de eu contar a piada. Get ready for the next battle. Law, envio Hunt, envio Lucky Pass. Droga. Olha o Dragon que ele. Aí podia ter dado um launcher em mim. Nossa, ele tá difícil. Nem de quanto power esse cara tem. 38, 180. O cara toma um golpe já. Tem que bater. Aí, velho. Errei. Nossa, meu hop fica monstro. Oh, belo combo, moleque. Combo sem manha. Parece que eu manjo, mas não peço, não parece. Oh, bom, já sei que. Don't do that! Ou, melhor, faça mais. Ah, eu pensei em apertar um, mas apertei o dois depois. Eu mudei de ideia. Nunca mude ideia. Nossa, dá pra apertar o laser. Ah, eu apertei, mano. Agora eu apertei um. Demorei tanto. Não, apertei. Beleza, não perdemos muito ponto de dois rank mais que eu. Mas... Nós conseguimos data. O que é isso? A gente descobriu como o cara joga. A gente tava jogando bem melhor. Deu um pouco de sorte no último round. Me acertou uns negócios ali. Mas a gente tava dominando. Só que... Ele tem muito power, né? Você não pode dormir lá. Pode tomar dois socos ali de bobeira já, tá ligado? Que já deixou o menino chorando já. Rápido. Que será? Dois Berto. Gambu, Kazuya, será que mãe de Kazuya? É interessante de quando os caras jogam de Kazuya aqui, você nunca sabe se o cara é bom. É porque é 880 aqui, ou os caras são bons, ou os caras são muito ruins. Tá tipo retardadão. Esse daí não manja muito. Ah, mais um que agora sim.
Mentira. O Agarrão pegou de lado, mano. Como assim? Segundo andar. Segundo andar. E aí eu dropo o resto do combo. Puta merda. Ia tirar tipo a vida toda do cara. Não, não ia ter um 100% de combo, mas... Porque agora não vai ter agarrão e já teria morrido antes dele. Vai. Eu fui, imaginei que ia ter um gol, mas... Demorei pra reagir. Tá vendo um pouco só dos frames, não. Mas esse barulho é. Ai. Nossa, eu fiquei pulando com alta. Ai, caramba, não acredito que não pegou meu ombrado ali. Ah, droga. Adeus. É que você joga legalzinho, tá? Falta conhecimento mesmo do jogo, mas joga legal. GG. Pegou. Baixa o Tekken Chica. Pode estragar o seu jogo no começo. Parecia que tá estragando, né? Porque você vai começar a perder um pouco mais. Mas vale a pena. Vai valer a pena. Quer ver quanto aquele combo tirou? New challenger. Vai ficar pro próximo. E ia tirar, né, também. Tirou 90 só aquilo, mas deve ter tirado um 100 e pouco. Eu não olhei na tela, mas vocês vão pode ser, acho que dá pra ver no Tekken Evolution mostra, né? No Tekken Tag 2 que não mostra. Dá pra você pôr pra mostrar se você quiser, mas não mostra normalmente. Só tô acostumado a não mostrar, então eu não vi na hora. Que se transformou um beijo com a vida, cara? Acho que agora ele ficou perdido. Ai, que burro! Eu pensei que ele ia me agarrar e spamei um, porque eu sou burro. Beleza, pra finalizar. Ih, que burro, mano. Você desperdiçou sua chance. Desperdiçou sua chance de redenção. Tentou me agarrar. Já que você tava devido o caso, você tinha que dar dado no Raven's Gate. Cross Touch 1 Up Forward. Segurar quando acertar. Você atira bastante dano. Só esse golpe. Ou é WGF, WGF e tal. Acho que WGF pegaria, mas grab não pega.
Você jogou bem na primeira luta, mas na segunda tu... Tava tão confiante, né? Nossa, teve muitos erros. Eu nem usei o que eu aprendi com você, não, porque você não fez nada igual. Xiao Yu, Yaxa. Ah, joga de Xiao Yu. Melhor que a Nina aqui, Nina não sei o que lá do outro vídeo, que jogava de Lily. O que aconteceu? O cara puxou o cabo? Ah, que da hora! Minha PSN caiu. Só falta que meu pai ter mexido num negócio lá e desligou o Wi-Fi. Só falta. Bom, quando eu voltar, estiver pronto pro New Challenger, a gente volta. Aí, voltamos, New Challenger. Me desculpe aí, garoto Xiao Yu. Não foi culpa minha. Caiu a internet. Momentaneamente. Back in Prime God, Majin. Kazuya. Tá com o mesmo status daquele outro Kazuya. Será que é o mesmo cara? Por que eu queria ler outra conta pra jogar de Kazuya de novo? Au. Não, ela faz o evitar. Puta, é que merda. Pera como? Belo? Nossa, eu joguei fora nesse round. Jogou bem. Fiquei com medo de um head, tá ligado? Nossa, ele levanta pra dar um legal pro dinheiro. Caramba, esse cara não tá legal, mano. Esse cara é bom. Fight! Tá aprendendo isso aqui, mano. Ah, deu trade. O head que eu tava esperando na outra luta chegou. Ah, ele aprende rápido. Essa mania de tirar a garra pra qualquer coisa é que é foda esse cara. Ah, ele mudou. Ah, GG, mano, jogou bem pra caramba. Não é tão bom quanto eu imaginei, porque você fez umas coisas muito bobas. Tentou agarrar de maneira idiota algumas vezes. Pô, já tá dando um critical boost, mano. Eu perdi duas. Duas, né? Perdi essa. Não, acho que nem duas foi. Bom, é que conta a derrota quando você cai. Quando os caras puxam a cabo, você se ferra, né? Quem será? É a última luta de dia? Não, não vai ser a última luta. A gente já fez 4 lutas, ganhei 2. Ganhei num Kazuya, ganhei... Não, perdi pra um LOL. Perdi pra um LOL, ganhei num Kazuya, perdi pra esse Kazuya. Droga, tá bem forte. Ah, meu cross das 3. Nossa, esse cara dá muito sidestep esse jogo. Ou eles ficam andando pra trás dando sidestep, mano. É muito irritante ver isso que esses caras jogam aqui. Eles, ó, eles só ficam assim. O quê? Ele deu uma rasteira, ainda conseguiu. Eu defendi aquilo. Olha lá, eles ficam assim, ó. É
A Elisa, né? Elisa. 190 de power, Elisa. Ah, mano, olha esse lag. Que mentira! Ah, comecei. Ah, mano, se comprar uma coisa dessa é a coisa mais fácil do mundo. Ah, que da hora, matou. Perdi mais um ticket. Então vamos a última aí, que hoje tá difícil, viu, mano? É lagado, é... É foda. Último ticket do dia, talvez da... pra sempre. Parece que o Xiao Yu era o Poker Tai. Acabou de mandar uma mensagem aqui, né? Aquela, desculpa o Poker Tai, mas caiu a internet aqui. Mas ó, você tava aqui duas vezes, aí não foi. Aí já não é, eu vi que você caiu aí. Get ready for the next. Ah, o cara de Cazuela. Vou dar um pau nele. Já vi que ele manja de movimentação, mas ele manja muito frame e tal. Movimentação, entre aspas, né? Indo pra cima só que ele manja. Agora que é pra dar WGF, ele não deu. Você é combo infinito? Não. Ah, que começa a dar um forte hoje, mano. Ah. Esse truque é mais velho do mundo, cara. Eu já sei, né? Ah, não acredito. Eu esperava um dois. Boa. Aqui, ó, combo. Ah, mano! Ele só faz EWGF o tempo todo, mano. Eu tô jogando esse lado que eu sou horrível. Ai, caraca, ele só faz isso. Olha lá. Merda! Tô muito bravo agora. Tô muito bravo com isso. Não era pra ter perdido desse jeito. O cara, ele não é ruim, mas, mano, ele só faz a mesma coisa e eu fiquei caindo na mesma coisa, velho. É, eu não vou comprar porque eu não tenho dinheiro. Ah, mano. Pelo amor de Deus, velho. Bom, pessoal, é isso aí. Tomei um pau desse cara. O cara era... Para, tinha um pouco melhor que eu, né? Ou eu que fui muito burro. Porque ele tomou um bagulho muito idiota que eu nunca ia tomar. Mas, tudo bem. Eu tomei um bagulho idiota que eu não deveria ter tomado. Então, enfim. Muito obrigado por assistir, se você gostou deixe seu like, se inscreva no canal para mais idiotices, e valeu, falou, até mais.